So I just received a message from Donald Trump asking me for money. Hello, how are you? So welcome to chapter number 28 of the Bring Civilization Back Trust. So on this next video, we're going to put together a lot of videos of my trip to Mumbai in India. This trip is very interesting. The history would be a bit messy, but this happened about 5 months ago when I traveled to Mumbai trying to identify a new supplier for my products. So I was in Delhi, and then I traveled to Goa. Then from Goa, I went to Mumbai. On this was 1 day in Goa, 1 day in Mumbai. Why? Around Goa, which is a famous beach in Delhi, is where is the rice mill. So I visit this rice mill, and then I'm there for the day. I visit the rice mill, meet the owner and everybody. And then from there, I go to Mumbai to meet them again at their headquarters, their office. So there's a bit of adventure there. That's a bit of what I do. So I went there to visit them in Mumbai, in their office. It was a very long train ride. Mumbai is a huge city. So two things that happened there. Like, one is my work. So I was there sourcing new suppliers. So I had this new contact. They've been contacting me for months. I get a lot of inquiries from India of Indian rice producers and traders that they want me to buy their rice. And so, but I have my conditions. Everybody knows there's this big lack of finance in the world nowadays. There are only massive corporations that have access to credit. So anybody who's not just a big, massive, multi-billion dollar company, like McDonald's or Uncle Ben's or Nestle, Cargill, you just marginalize. There's no system for us. And so I just received a message from Donald Trump asking me for money. So maybe that's a good sign, maybe? I don't know, okay? I don't know. I think the banking system is broke, the legal system is broke, the media system is broke. It's all in these three elements being broke by brokers, because our industries that are run by brokers. So I just received a message from Donald Trump asking me for money. So maybe that's a good sign, maybe? So I just received a message from Donald Trump asking me for money. Asking me for money. Received a message from Donald Trump. Asking me for money. Received a message from Donald Trump. Asking me for money. There's no system for us. And you know, I'm very stubborn, like I keep insisting. Somebody asking me the other day from the USA, he was like, Augustine, you're still trying? I'll do this for like 20 years, you're still trying? Yes, I'm still trying. So what this company did, unfortunately, it's a common behavior and business in India, which is the bait and switch. So they said they would give me terms. They said they would make a joint venture with me so we can partner, share the profits, share the costs. Because the thing is, me as a distributor, I'm a small portion of the entire supply chain. I'm the guy that maybe manages 5% of the total cost, and the manufacturer is 95%. So that's why it's a lot of funds for me to carry on. But then you need to make a proper agreement with them. And then with the problems I have all the time when I make agreements with them, then they cut me off. So it's this endless discussion. Everybody knows that's why they bring civilization back. It's like, why we have to buy products in countries where they're cheap? Like, why there's no finances to anybody? You know, that's the whole thing we're talking about. So on this trip, I spent half of my time doing work, so these meetings, and there is a little bit of tours that I did around to check around
What is it like? And Mumbai reminds me Rio a lot. And something else is all the questions I had on social media and over the phone from everybody I know, from customers, friends, and relatives. Everybody was asking me everything. So when I was in India, what are you doing in India? Why are you there? What's your impressions? What does it look like? And where did you go? Are you doing some tourism? So you're going to be seeing a lot of videos where I'm talking in English, Spanish, Italian, and Portuguese, because that's how I exist. Okay, I use those four languages simultaneously on my daily life. So I'm answering everybody. So it's a bit fun because you're going to see me. I was very pissed off with the banks. I'm still, but anyways, at that time I was still in the where everything was happening, and I had my customers asking me for products. I have my clients, and then you're talking to bankers. And unfortunately, this company in Mumbai, they did bait and switch. So once I was there, once I was explaining everything, they come and they ask me for a payment, cash. Another thing about asking for terms is like, who is the person that has more risk? It's me, because I'm the ones just sending money. And they would send a product to me. So at the end, they're sending product and I'll be sending money. So if I send money, they don't not ship. What can we do? That's also another thing about the bring civilization back. Like, how can we live this globalized international economy, but there's no services to give us safety and to make all this international lifestyle works? We have this case now of this virus that is just spread out all over the world. So you see that there's nothing really intelligent being done on globalization. Everybody talks globalization, globalization, but it's only pollution, cheaper products, labor laws that are all broken. Cyber crime, you know, all these problems that they are there. We are just very entertained for a very thick makeup. It's a very thick mask that makes us believe that we are doing all right. We're not doing this bad. But now I think everybody's going to know with all this quarantine everybody's doing all over the world. And anyway, so I keep doing. I think I was a bit of a pioneer with my videos, so I'm going to keep continue. They're getting better now, and like, so watch now India, Mumbai, New Delhi, no, Mumbai and Goa. That's more of these two videos. I'm doing other videos from Delhi later. All right, okay. Cheers. Stay tuned. All right, chapter. Oi, Ruby, olha que lindo o aeroporto de Mumbai, super bonito, ó. Bem bonito, as cores, tudo limpo, organizado. Oh, mas eu, no meu caso, eu tenho empresa nos Estados Unidos, tenho empresa no Reino Unido, tenho empresa no, na Europa, eu tenho contrato, tenho minha marca própria. Todas as vezes que eu fui roubado, foi altamente documentado tudo, a polícia, tudo, tipo, eu fiz absolutamente tudo possível para receber as minhas comissões. E aí você fica assustado que com essa internet toda, o governo mesmo, ou seja, propositadamente não criou nenhuma segurança. Você faz o trabalho todo pela internet e você não consegue
Não tem segurança nenhuma. E foi de propósito, é um horror. Aqui, é, olha que lindo o aeroporto de Mumbai. Nossa, o aeroporto mais bonito que eu conheço. Olha, lindo. Comigo sempre bem, eu tô sempre bem, né? Questão que eu não aceito é essa questão financeira, né? O sistema bancário mundial, na minha opinião, baseado nos problemas que eu tive, principalmente de um ano pra cá, onde pra mim ficou tudo bem exposto, o mundo como ele é hoje, em 2019, o sistema legal mundial está quebrado, ou seja, existe um muro de brokers entre a justiça e a realidade. Você, qualquer problema que você tem, você se esbarra num muro de broker, intermediário, atravessador, porque há uma falta tremenda de advogados qualificados. Isso é no Reino Unido, isso é na Inglaterra, é tudo que é lugar. Estados Unidos é o pior caso, é de onde veio, entendeu? Infelizmente é uma profissão que encheu de broker. E é só broker intermediário, então a gente que não tem nenhum comprometimento com certo e errado, eles só querem criar um terceiro problema, que são eles, entende? Então o sistema legal está quebrado, e o sistema bancário também está quebrado, com consequência do sistema legal está quebrado, o sistema bancário está quebrado, porque não tem crédito no mercado, o crédito acabou, voltamos à era... o Antigo Testamento mesmo, olho por olho, dente por dente, você paga com uma mão, pega o produto com o outro. Agora, com essa falta de crédito toda, então ficou praticamente impossível. E o outro problema é o questão do... I don't understand your question, I'm sorry. Just a fast. Fast, yes. Fast. Express. Yeah, selling. Yes. 70 rupees. Fast. Oui. Express. Yeah, 70 rupees. You're gonna get your money. It's okay. No, don't worry about that. I pay the toll. It's okay. Yeah. Yes. But I'm Christian. Yeah, I'm Christian. Yeah. No, here, it's true. I'm Catholic. Christian. I'm not. Yeah, I'm Christian. Yeah. No, here, it's true. You can't give me credit. I'm Catholic. Yeah, Christian. No. I pay. Okay. Yes, but I'm saying, like, I am from, so don't probably. Okay. Yeah, there are Christians in Europe. Yes. I follow Jesus Christ and all that, so don't worry about that. Yeah, no need. Yes, it's okay. É, ele tá com medo porque é um problema. Quando o povo é europeu, eles já ficam assim, esse povo não paga. Então, assim, tem que pagar cash na frente. Isso foi, inclusive, a advogada mesmo lá em Miami, ela disse, Agustin, não tem mais crédito, acabou. Hoje em dia você tem que pegar tudo antecipado. Deus, né? Então, porque essa acabou mesmo. Toda eu tenho que explicar aqui não. Mas é aqui, ó, é lindo. Olha, Mumbai é uma cidade gigante. É, e agora outra coisa que tá quebrada mesmo é a mídia, né? A mídia tá uma confusão, um monte de notícia falsa, quando esteja o jornal, a social media, o Facebook, o Google, eles não pagam para criador de conteúdo, deveriam pagar, mas como eles conseguiram essa bocada de criar empresas de mídia onde eles não pagam quem cria conteúdo? Porque toda vez que você está postando uma coisa no Facebook, você tem que receber um pagamento, você criou conteúdo para aquela empresa, especialmente se você é um jornalista, um músico, um ator, você fez postou no Facebook, as pessoas estão entrando ali para ver você, não estão entrando ali para ver o logo do Facebook, mas é, só com base de corrupção mesmo e do sistema legal estando quebrado, eles conseguiram e continuam aí com essas empresas de mídia sem pagar ninguém, entendeu? Mas é isso. Agora, tô aqui tentando procurar crédito, porque o meu problema não é vender, eu faturei 10, 12 milhões de dólares no ano passado.
Agora, em vez de desfrutar do meu resultado, não, eu tô nas voltas com advogado, com banqueiro, com contador, com coisa para explicar, porque o dinheiro não está na minha mão. Ou seja, é advogado para tentar cobrar o pagamento, é contador para tentar explicar para o governo por que o meu dinheiro não está na minha conta, e é uma confusão e o dinheiro não sai. Entendeu? O dinheiro não sai um ano inteiro. Terça-feira estou de novo na Embaixada Americana, dessa vez é de Dubai, fazendo mais documentação para mandar para a polícia tailandesa, para a polícia brasileira, para a polícia americana, para a polícia irlandesa. Essa gente tem que pagar, ou tem que ser presa, ué. Porque que permitiram? Porque permitiram a internet existir? Como assim? Entendeu? Como que alguém pega um WhatsApp, faz calúnia e difamação contra você, rouba seus clientes e você reporta isso pra polícia? Que polícia é essa? Que foi controlando garrafinha de água em supermercado, em aeroporto, garrafinha de não sei o que, de gel que não tem 50 gramas, tem 51 gramas, e você é roubado mais de $100,000, você vai para uma delegacia de polícia reportar a bandidagem, e eles não sabem nem o que é internet. Eles não sabem, como assim? Como você tá aqui? Não, é sério, entendeu? Mas é isso, mas eu continuo tentando, eu não desisto. Eu vou pagar o pedágio aqui, porque eu expliquei para ele. Allora, ho dato il tuo numero a Rajed, lui ti va a chiamare e fra un po' così ti spiega la campagna che stiamo a fare nel Caribe. Sono 25.000 kg di riso, e ti vai a spiegare tutto e l'ho dato a lui. American banking system is broke, they have no liquidity. It's all they have is property, no liquidity, that's why there's no credit in the market anymore. Another problem, the legal system is broke by brokers. They're all brokers. All they do is brokers. American they don't legal really system is broke right by brokers. Okay, write it down. There's a wall of brokers obstructing law from reality. So, unfortunately, it is what it is. Donald Trump was a fiasco. But my money is there. They owe me payments. They have to be arrested. Once America is back on stage, once the country is restructured, it is a fiasco nowadays. Once the country is back, I'm very positive. I work with sales, I believe. So it's going, when America comes back to civilization, once America is back to civilization, once America is back on stage, all these people are going to be totally arrested. Those companies are going to be busted. I'm going to receive my compensations. That's why I have everything filed in all sorts of different institutions. That's why okay? I have all so my no documentation problem. Ready. All the authorities are already aware of the problem. All the courthouses, the legal authorities, they are also aware. We just lost in a wall of brokers that has to be terminated. That's a wall of brokers. Mumbai, la capital, la ciudad más grande de India. Mira qué lindo. ¿Ves? Me da un poco de miedo, está muy cerca de la ventana. Pero muy lindo, a ver cómo van las reuniones acá en India. Está bien, un saludo, chao, chao.
Hi, I'm fine. I'm here like walking the sidewalk, looking the beach sidewalk in Mumbai. It's gorgeous, very beautiful. Reminds me Rio de Janeiro. And yeah, so it's very busy, lots of things. But unfortunately, you know, you talk about money, you know, at the end of the day, for that's the world how it is in 2019. Everybody wants to do millions of things, but at the end, everybody's just talking about money and there's no credit in the market. So it looks gorgeous scenery. O que eles não entendem é assim. Cheers. Eu trabalho com vendas desde que eu tinha 16 anos. Eu era vendedor de enciclopédia britânica lá em Belo Horizonte. Então, assim, para trabalhar com vendas você tem que acreditar, né? Então, eu não tenho outra opção. A única opção que eu tenho é acreditar. Então, eu continuo acreditando e tentando. E sempre tem resultado. E eles são sempre grandes. E eles ficam horrorizados, sabotam tudo, é vai tudo de novo. Agora eu acho, bom, agora que eu tô com 43 anos, que eu faço isso há 26 anos, eu acho que ele está na hora de desistir, porque, né? Mas enfim, aqui Mumbai, parece Rio de Janeiro, o calçadão. O pessoal fica fazendo no calçadão, olha que legal. Fica no calçadão, caminhando e fazendo... conversando, igualzinho no Copacabana, no Rio. Aqui foi colônia portuguesa muitos anos. Tem muitos nomes em português, Goa também. Ah, e ali é o skyline de Mumbai. Dá pra ver? Aqui é o skyline. É como se fosse umas 10 Botafogos juntas, umas 4, é porque é uma hora de... sabe Botafogo no Rio de Janeiro? Do aeroporto até aqui você passa por umas 10 Botafogos, não termina, assim, é muito prédio, é muito grande, mas é muito parecido com o Rio. E tem os ônibus ingleses, double deck, sabe? Não sei se você viu um aí, eles passam aqui de vez em quando. Os ônibus double deck, bem legal. Ali, ó, ele tá vendo? Dá pra ver? Cadê o ônibus da Baldeck? Eu vou chegar ali, tem um ônibus da Baldeck. Então tá, ó, um abraço aí. Essa luz tá melhor, ó. Essa luz tá ótima. Ó, um abraço, lá. Tchau, tchau. Lá, cetero, mas deve pagare 100 euro in particolare emergenza. Per quello serve. Va bene, saluto. Guarda, io guido e ce l'ho le macchine da anni, non solo in Dublino, a Dublino Italia, tante cose. Guarda, lo meglio che fai non comprare la macchina, non guidare, è assolutamente un negozio terribile, non lo fai, lo dico, non lo fai. Sì, sono molto belli, come stai? Tutto bene? Hi, how are you? Greetings from Mumbai. Great here. All right, here's all the cars. I'm riding the sidewalk. Sidewalk, look how beautiful. And the light. It's beautiful, isn't it? All right. That's the hotel I'm staying. That one there. The here with it. All right, cheers.